Ai, não. Filma. Não, não, tem que jogar embaixo, joga embaixo. Jogar, não, joga não, joga não. Sai todo mundo correndo. Pega esse cabelo. Porra. Ai. Olha, eu sou... Joga embaixo, joga embaixo. Faz merda. Tem rolo, cara. Tá louco. Meu violão. Vai lá pegar agora. Aí tem um neguinho lá. Bum! Para, vocês estão zoando, fazendo A negócio fogueira do direito. meu sonho. Aff, mano. Tinha que ter tacado antes do bagulho cair, mano. Você esperou o negócio aí. Ainda não estourou, mano. Ainda não estourou. Pega um bagulho longo aqui, lá pra dentro. Nossa, só faz merda. Pô, vamos parar com isso, mano. A gente vai deixar a fogueira e vambora. Pô, jogou o bagulho fora. Ô, a garrafa do álcool tá... Olha lá, ele vai explodir. Sai daí, mano. Puta, o álcool tá derretendo a garrafa do álcool ali, ó. Vai fazer... Nossa, que bosta. Já fez, já foi o primeiro. Que merda. Que da hora. Vai, vamos ficar lá agora. YouTube! Engraçado, cara. Ah, Tem a bomba de fumaça, essa daí é a bomba de álcool lá. Deixa eu terminar de derreter. Ô, sabe que vocês fazem Ó, essa uau. merda assim não. Tá Cala a só. boca, mano. Cala a boca. Para de zoar agora, vai, mano. É férias, mano. Ah, é? Férias, Férias em um Vamos Botuba. tacar todos os pau lá e já era. Vamos. A fogueira já foi. E agora, quem vai levantar aquela tábua ali que tá no meio da... Ô, Matheus, faz de novo, faz de novo. Ué, que louco, mano. lá, fogueira, ai, ai. Pô, tacaram o bagulho inteiro, mano. Sai daí, mano. Vamos dançar a festa junina. Pô, para, vai acabar com o bagulho, mano. Deixa, meu, que já pra ter que queimar, já queimar. Eu vou deixar essa fogueira, eu vou embora. Vai tá tudo olhando aqui. Boa. Também, né, mano? Mó griteiro, escândalo da porra. É, parece que as minhas grátis. Ô, mano. Isso é bom. Você é trouxa. Você é trouxa? Você é trouxa. E aí, meu? Daqui a pouco... Yuri, para, caralho. Qual é o nome do menino? Yuri. Yuri. É. Olha aquele copo. Yuri é foda. Que taca aqui, cadê o copo? Ah, copo da minha mãe, né? Fala. Joga aí dentro. É, joga sua cabeça. Vai, agora para de mexer nessa porra. A fogueira do meu sonho. Quero ver agora as minas lá. Cadê? Vem fazer melhor. fogueira agora. Dá um look aqui no banco. Vamos dar um pulo aí, vamos dar um pulo aí. Pula aí, Matheus. Vai lá, Matheus. Ah, minha cara. Vamos descer a festa junina, isso sim. Espera aí, rapidão. Não. Ué, que louco. Espera aí, rapidão. Vai, Zé, você vai queimar esses cabelos aí, ô. Loura oxigenada. Ah, é sua mãe. Isso aqui nunca vai ter uma fogueira, hein. Caralho. Vixe. A polícia. Os homens. Oi, é? Onde Pra finalizar aqui, ó. Reclamou, vocês estão fazendo bagunça aí que não sei o que. Não, a gente tá fazendo uma fogueira, você não tá vendo? Fala aí, filho, não pensa duas vezes já? Isso aí não tá fazendo bagunça, a gente tá fazendo uma fogueira aqui, ó. Fogueira do nosso Vai, pula lá, Matheus. Férias de Cara, Ubatuba. dá pra Não, ter que... pula pelo lado aqui, assim. Pula. Tá louco? Vai, Juninho, pula. Tá Dá pra pular, velho. Enquanto os Vai, caras mano, queimar- vai. Enquanto Vai os fazer caras aquele rolar o vídeo cabelo empurrando, do- né, cara? Vai logo, vai. É, então. Enquanto não rolar o cabelo do pulso, você não vai parar, né? Eu já tô- Voltando! Muito pau na Ah, cara, né? pular aí no meio até o pulo, né? Vai lá. Vai, Matheus. Vai, Matheus. Eu vou tocando violão, hein? Vamos tocar o violão. Vai. Lá tocando violão. Agora não dá, agora vai ficar muito alto, mano. Ah, quando essa caixa aqui pegar fogo, eu Assim, ó. pulo. Vai! Ah, que trouxa, mano. Vai! Sinto o cheiro queimado. Queimou. Pô, tá saindo fogo aqui, mano. Não tá Empurra ele aqui, assim. Pô, já pensou? Alguém assim, pô, móvel já vem correndo em cima do portal. Não. Merda. Recusando. Eita, Juninho. porra! A gente tá aqui zoando, né? Tamanho do prego. 2009. Põe aí no fogo. Juninho. Toma no cu. Acabou de passar a namorada da menina lá que eu falei. Eu sei. Qual que é? Acabou de passar aqui. Ela tava... Prego vai embora.
Vai pular agora, ó. Pô, vai esquecer a marreta do seu pai aí, mano. Vai!